Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a montar uma linda cesta de café da manhã e eu vou mostrar para vocês alguns itens que podemos incluir numa cesta bem fácil de se preparar para qualquer ocasião. Até mesmo, meus amores, para montar em outras datas comemorativas. Todas as minhas cestas de café da manhã acompanham sucos. E eu sempre trabalho com essas duas marcas que são mais conhecidas, a Ades e a Natural Oni, são as minhas marcas favoritas, mas vocês também poderiam utilizar achocolatado de caixinha. Também sempre coloco nas minhas cestas um sachê de chá ou de café solúvel, e por falar em chá, encontrei esse que é especialmente para mulheres e eu achei muito interessante. Porque se trata de chás que ajudam na TPM, então vai ser sucesso agora no Dia das Mulheres. Fica a dica para vocês. Todos esses itens eu encontrei no supermercado comum, então não tem desculpa para vocês não montarem essa cesta maravilhosa e vender no Dia das Mulheres. Lembrando, meus amores, que vocês podem optar também por montar outras cestas em outro estilo. Com produtos mais naturais, como pães, bolos, tortas, salgados. Vai da criatividade de vocês, eu sempre falo isso. Eu trouxe essa proposta que é fácil de vocês encontrarem esses produtos em supermercados, mas vocês também podem encontrar bons produtos em padarias. Lembra que eu falei para vocês no vídeo sobre fornecedores? Padarias e supermercados, sim, são bons fornecedores, então faça orçamentos antes de passar o preço final para o cliente de vocês, porque todos os preços, meus amores, dos produtos teve um aumento muito significativo nos supermercados nesses últimos meses. Então faça orçamentos e depois precifiquem da forma correta o presente de vocês, que vocês terão muito sucesso nas vendas de cestas de café da manhã. Eu sempre utilizo frutas nas cestas de café da manhã. É bem interessante vocês incluírem frutas. Eu gosto muito, muito mesmo de frutas verdes. Sou apaixonada por maçã verde, uva verde, kiwi. São as minhas frutas favoritas. E eu acho que elas dão um aspecto totalmente diferente nas cestas. Então, sempre coloco dois tipos de frutas ou três tipos de frutas, sempre com cores chamativas. Que dê um aspecto ainda mais saudável para nossa cesta. Também incluo algo de chocolate na cesta. Para essa opção, vocês podem utilizar Nutella ou até mesmo um bombom. Também é uma ótima opção vocês incluírem barrinhas de cereais. Fica bem legal na cesta de café da manhã. E vocês também podem utilizar salames, presunto, queijo, lombinho. Hoje, neste modelo, vou utilizar salame. E vocês também podem utilizar torradas. Tem torradas de várias marcas, de vários modelos também. Lembrando que é muito importante você trabalhar com produto de qualidade, então compre de marcas reconhecidas. E também para este presente vamos precisar de palha, saco celofane, um lindo laço. E antes que me perguntem, a cesta é de 25 centímetros, estilo bambu. E ela também é um modelo oval. Meus amores, eu nunca decoro a medida do saco celofane, porque eu tenho de várias medidas na minha loja. E eu já sei, já acostumei, só de olhar o saco celofane, eu sei que ele cabe na cesta. Então eu não decoro as medidas, mas é só vocês comprarem o saco celofane para cesta de 25 centímetros. Se vocês forem pesquisar pela internet, vocês encontram. Ou se vocês forem comprar numa casa de festas. Geralmente, quem trabalha lá vai saber recomendar ou indicar para vocês o tamanho ideal. Então, por enquanto, esses vão ser os itens. Então, bora lá para essa montagem dessa cesta maravilhosa. Lembrando que vocês também precisam de durex e tesoura. Decidi pegar essa folha de papel seda que eu tinha aqui na loja. Esqueci de demonstrar para vocês. Estou utilizando essa na cor vermelha para combinar com o laço. E é muito fácil, meus amores, de montar e colocar ela na cesta. Eu dobrei ela ao meio e fui ali ajeitando mesmo com a mão, só para fazer o fundo da nossa cesta. Ficou assim. Eu não gosto de amassar muito o papel seda. Posso deixar ele no aspecto mais assim para fora da cesta.
Eu acho que fica bem legal. Também vou colocar agora a palha. Eu gosto muito de trabalhar com palha, vocês sabem, porque dá um aspecto muito bonito no acabamento da cesta, principalmente em cestas que não vão tão decoradas. Eu poderia também decorar a alça da cesta, ou até mesmo ter colocado uma fita, mas estou montando de uma forma bem simplificada para vocês aprenderem e também venderem nesse Dia das Mulheres. Olha só, meus amores, que charme! Este modelinho também de base de cesta também daria para vocês montarem no estilo chocolates. Depois é só incluir ali as barras de chocolates, caixas de bombom e embalar com um saco celofane e laço. Agora eu vou deixar para vocês um vídeo bem rápido da montagem da cesta. Porém, não vai ser este resultado final dessa cesta. Eu montei assim somente para mostrar para vocês que há várias possibilidades de montar uma cesta de café da manhã. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Uma dica que eu dou para vocês para dar acabamento nesses salames que vem embalado a vácuo é dobrar a parte da embalagem para trás e prender com fita durex. Isso mesmo, meus amores, olha só como fica bonito o acabamento deste nosso salame, fica muito mais chamativo. E agora eu vou demonstrar para vocês uma outra maneira de montar a cesta. É a forma que eu mais gosto de vender aqui na loja. Eu sempre coloco os produtos maiores no fundo da cesta e os produtos repetidos, por exemplo, aqui neste modelo temos os bolinhos da Balduco, os pães de mel. Eu coloco sempre um do lado do outro para demonstrar assim para o meu cliente que tem em maior quantidade do mesmo produto. Comenta nesse vídeo, meus amores, o que vocês estão achando desses conteúdos aqui para o Dia das Mulheres. Estou muito feliz com os comentários de vocês. Espero estar ajudando cada um de vocês. Eu sei que vocês vão me perguntar sobre o preço dessa cesta, por quanto eu vou vender. Eu vou vender ela aqui na minha cidade por R$ 179,90. Mas acima de 2 unidades eu consigo fazer essa cesta até por R$ 160,00, meus amores. Sobre a precificação é muito relativo, pois eu moro aqui na cidade de Pindamonhangaba, que é interior de São Paulo, e os preços dos produtos aqui no supermercado às vezes não são os mesmos supermercados da cidade de vocês. Então faça orçamentos aí na cidade de vocês com os itens e depois vocês precifiquem as cestas de vocês, tá bom, meus amores? Essa é a dica que eu dou aqui para vocês. Lembrando que aqui no canal também tem um vídeo sobre precificação. Em breve eu vou trazer mais conteúdos como esse aqui no canal. Para essa caneca fofinha, ela não poderia ficar de fora, mas eu achei que ela ia tomar muito espaço ali na cesta. Então eu decidi embalar a cesta separadamente da caneca. Vai ser 2 presentes em um. Eu poderia também colocar o Danone ou uma fruta ali dentro da caneca e ficaria desta forma, que também ficou lindíssima. Mas, gente, eu não quero colocar a caneca dentro da cesta, eu quero mandar ela separadamente. Poderia enviá-la também só com bombons e a cesta de café da manhã. Eu também vendo dessa maneira na loja e dá para vender ainda mais caro esse presente por causa da caneca ser vendida separadamente. Ou você pode dar de brinde, porém incluir já o valor da caneca já no valor final do seu presente.
Então já coloque o valor estipulado da caneca junto com a soma dos itens para preparar toda a cesta e depois vocês passem o orçamento para o cliente de vocês. Bom, meus amores, depois eu só finalizei ali com o saco celofane, o laço, e lembrando que sempre nas pontas que ficam do saco celofane, eu prendo com a fita durex na parte de baixo, é só esticar bem retinho e prender com um pedaço de fita para dar ainda mais um acabamento. Eu também poderia incluir mini fotos Polaroid nessa cesta e um lindo cartão personalizado com o tema Dia das Mulheres. E vocês também podem vender em outras ocasiões, como Dia das Mães, na Páscoa, Dia dos Namorados, nas datas também, sem serem datas festivas, aniversários de casamento, aniversários. Eu vendo esse modelo de presente o ano todo. E vocês também podem incluir outros pães, outros frios, outras frutas. Como eu falei no começo do vídeo, usem a criatividade de vocês. E esse foi o resultado do meu presente. Olha só, gente, que gracinha que ficou. Uma cesta bem simples, bem fácil de se preparar, de fazer. Fiz esse vídeo com muito amor e carinho para vocês. Espero muito que eu esteja ajudando de alguma maneira. Preparem lindos presentes para essa época. Divulguem bastante. E é isso, meus amores. Espero que fiquem todos com Deus. Um grande beijo no coração de vocês. Lembrando que tudo é possível aquele que crê. E é isso. Espero que fiquem todos com Deus. Um grande beijo, Davi. Até os próximos vídeos. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head.